Bom dia, galera do canal Esperança da Natureza. Olha aqui o que eu encontrei aqui no quintal da minha casa hoje aqui, gente, ó. Os cachorros acuando aqui, ó. Olha quem tá aqui, ó. Coisa mais linda aqui, ó. No quintal da minha casa aqui, gente, ó. Uma arara. Aqui do vizinho tem duas, encontrei os cachorros acuando eles aqui, ó. Os cachorrinhos aqui, ó. Aí, ó. Coisa mais linda aí, gente, ó. Lindo, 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 ó. Os cachorros acuando aqui, ó. Sai, cachorro. É isso aí, galera. Comenta o vídeo, compartilha, dá o like, se inscreve no canal aí. Valeu, é nóis. Fui.